Galera, Saveiro Robuste, tá? O cliente chegou relatando barulho de suspensão. A gente deu uma analisada e olha só, a bucha da balança aí tá bem estourada, tá? E famosa. Olha só, se vai dar pra mostrar. Bilhetinha bem estouradinha, tá? Com bastante folga aí. Certo? Mais um Saveiro Robuste aí com barulho de suspensão.